A pirataria e o contrabando são ações ilegais e que devem ser combatidas. É o que ensina o espetáculo de teatro montado pela Receita Federal. As apresentações são dirigidas às crianças. Elas ainda estão em formação e podem mudar essa realidade. Quem quer comprar DVD, A peça conta a história do menino Chico, que depois do pai perder o emprego, acabou se envolvendo com más companhias e indo trabalhar com criminosos. Os amigos Adu e Ana têm a difícil missão de ajudar o pobre Chico a voltar a seguir apenas os bons exemplos. Uma história de mentirinha, mas cercada de fatos bem reais. A apresentação é cheia de efeitos sonoros e visuais, que, claro, prendem a atenção e divertem. Eu achei bem legal. O que você mais gostou? Quando o pirata foi preso porque ele fez uma coisa errada. Cerca de 60 crianças de escolas da cidade assistiram à peça. A história foi criada por servidores da Receita Federal, que também fazem a manipulação dos bonecos. Além de divertir, a ideia é fazer com que essas crianças levem para casa a mensagem de que ser honesto é legal. Muito legal e que ensinou uma coisa importante. O que você aprendeu de tão importante? Que você nunca pode comprar algo pirata. Tem que fazer sempre certinho. É. As crianças ainda estão em formação. Eles estão começando a compreender o mundo, né? E eles são capazes de mudar a realidade deles e também a realidade da família deles, né? Porque quando as crianças falam, os pais escutam. As apresentações são sempre de 15 em 15 dias e eles ainda têm espaço para o agendamento de novos espetáculos. E quem quiser fazer o agendamento para o Teatro da Campanha Cidadão Legal, é só ligar para a Receita Federal no 3520-4305.